Olá, bem-vindos a mais um jogo do canal. Hoje diretamente da cidade de Mirassol. Hoje tem finalíssima Mirassol e ABC pelo Campeonato Brasileiro. I don't know why you left me bleeding. With a broken heart, tell me if I deserve this feeling. I thought that you know that we had something special till you end up all this way. Olá, estamos aqui na loja oficial do Mirassol. Vamos conhecer um pouquinho da loja? Who we are?
expectativa do jogo hoje é um jogo muito bom, disputado, e que o Mirassol sai campeão hoje. Vai ser um jogão, 2-0 Mirassol, nós vamos sair daqui campeão hoje. Bom, confiante, o ABC tem feito uma boa campanha, com boas atuações, não só no estádio Frasqueirão, mas nós somos invictos, né? Estamos invictos em todos os jogos da Série C e temos conseguido bons resultados fora de casa. É um jogo difícil porque não é à toa que foram as duas melhores equipes que chegaram à decisão. Mas nós estamos confiantes, fazemos uma boa apresentação e se Deus quiser saímos com o título. Vamos comemorar, né? Sair daqui para São José do Rio Preto, que a gente está lá, né, hospedado, e fazer a festa lá. 1-0, gol de Wallace. 1-0, gol de Alisson. 1-0, gol de Wallace. O Alisson. Expectativa mil, vamos colocar a nossa segunda estrela aqui, ó. Vai ficar uma aqui e a outra aqui. Vamos levar buscar a taça pra casa. Placar, o placar do jogo, diga aí. 1-0, sofrido. Ó, eu vou profetizar. 1-0, gol aos 38 do segundo tempo, Jefinho. Ei, o Mirassol costuma levar gol no fim do jogo. Outra coisa, eles vão perder um pênalti. O placar vai ser hoje 3-0 e nós vamos ser campeão e nós vamos festejar muito. Eu acho que vai ser bastante animado. Espero que o Mirassol ganhe, né? E que a torcida vai ser bastante animada também. Fala família do canal Viagem com Futebol, estamos junto aqui presente Mirassol, diretamente de Natal, mais de 300 mil quilômetros. Representar o ABC, se Deus quiser, vamos ser bi da Série C. A expectativa é boa, empate lá, duas bolas no travessão, mas hoje, se Deus quiser, vamos sair com resultado positivo. Hoje eu tô só na cervejinha, tranquilo, antes de entrar no estádio lá dentro, eu soube que não pode, né? Mas vamos lá representar o ABC, o mais querido e o melhor do Rio Grande do Norte. Se for campeão, se Deus quiser, vamos comemorar bastante. O clima já tá bom de verdade aqui. A galera marcou presença em peso. E vamos comemorar. Se Deus quiser, vamos comemorar. Estádio José Maria Campos Maia tem capacidade para 15 mil torcedores e foi fundado em 1925. E o público recorde do estádio foi em 2018, com a vitória do Palmeiras em frente ao Mirassol. Nesse dia, quase 12 mil torcedores compareceram ao estádio. Estamos aqui com a Arissa, Fernanda e Isabela. Qual é o placar de hoje para vocês? Eu acho que hoje vai ficar 2-1 para o nosso Mirassol, hein? Vai ficar 2-0 pro Mirassol também. E você, Isabela? Vai ficar 3-0 pro Mirassol. Qual o placar de hoje? 2-0 pro Mirassol! Estamos aqui com Danilo, Pedro e Décio. Qual o placar de hoje? 2-0, fora o ameaço. 3-0 Mirassol. 3-0 Mirassol. 2-0 Mirassol. Gol de quem? Camilo? Camilo Paulinho. Paulinho. Valeu, boa sorte. Could have seen it in your eyes. Took a second, but I'm right here waiting for you with open arms. How about you coming close so we can do my place? Maybe we can try. Olha aqui a bola do jogo, a bola da final da Série C.
Vai vencer! Não tem rolê!
Silva, que quer dar uma palavra para vocês. Tudo bem, galera aí do Viagem com Futebol, passando por aqui para mandar um abraço para vocês aí. Fiquem com Deus. Aqui com o herói do título, Camilo. Qual a importância desse título, Camilo? E artilheiro do... Camilo e o Japa, né? Chegou agora na reportagem o Japa aí também, tamo junto. É muito importante ficar marcado na história do clube. Minha terceira passagem, eu tenho uma identificação enorme com esse clube. É um clube que tá surgindo aí, a gente tá tendo admiração de todo o Brasil. Uhum. Pelo que nós viemos fazendo, pelo clube que faz, é muita referência para muito clube. Estou muito feliz pelo reconhecimento, agradecer a Deus, todos aqueles que fizeram parte dessa conquista e agora a gente desfrutar. Parabéns. Valeu. Então, Camilo. Obrigado, um abraço. Estamos aqui com a muralha do Mirassol, Gasparotto, importante defesa no primeiro tempo e o título. Ah, só agradecer demais pela confiança da diretoria, do professor Catalá e toda a comissão. Foi um título para mim muito importante, terminando o ano com chave de ouro, isso é muito bom. E melhor de tudo, a gente entrou para a história do Mirassol. Isso não tem coisa que vai ser mais gratificante no mundo, e
graças a Deus somos campeões. Essa medalha para toda a torcida do Mirassol que veio nos ajudar a comparecer. Obrigado a todos. Parabéns. Obrigado. Final de jogo, parabéns Mirassol, campeão brasileiro da Série C, e parabéns ABC, que também subiu para a Série B do ano que vem. Espero que tenham gostado desse jogo e até um próximo vídeo.